it! Ah, ele tá bem aqui. Entendido. Polícia, vão pra cima, porra! Verificando a placa do veículo. Quarto, sexto, quilo, quinto, sétimo, segundo. Verificação da placa do veículo junto ao Detran, positivo. Apoio do policiamento, em rota 68. QAP, até o momento nada consta, que é CL. Apoio a 410. A stolen police vehicle. Tá querendo o quê? Hipnótico bom, QSL. Paciência, hein?
que foi? Pra trás aí. Ele veio de atuando. Apoio do policiamento. QTH. Rock Force 1. Apoio do policiamento. QTH. Rock Force 1. Apoio do policiamento. QTH. Rock Force 1. Mas o que? Que merda de lugar! Abre fogo! Entendido.